Bom dia, gente. Pessoal, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, a leira de batata que eu plantei esses dias atrás aí. Tem uns vídeos aí, eu plantando as batatas. Agora, hoje eu vou cavucar aqui, eu vou ver o que tá debaixo desse trem aqui. Se deu alguma batata, vamos ver, né? Começar aqui. Olha lá, o chão tá rachado, ó. Ó, olha lá, o chão rachou. É, com certeza que tem alguma coisa debaixo ali, né? E eles falam que quem planta corre, então tá na hora, né? Vamos ver. Vai ter debaixo desse trem aqui. Vai estar tá escondido aqui. Então tá com um jeitinho aqui, porque se tiver batata não estraga, né? Então vou limpar aqui. Vamos ver. Começa aqui, o chão tá meio duro. Ó. Opa. Saber arrancar. Utiliza as batatas tudo. Vamos ver. A nova ainda, ó. Ai, que batata que vai dar isso aqui ainda? Veja só. Olha aí. A bicha tá nova ainda, ó. Olha o tanto de batata num pedacinho só. Meu Deus. Veja só. Ó. Rapaz. Veja só. Por que que eu tô aqui com o que aqui, ó? Olha com as batatas aqui emendadas na outra. Olha aqui. Veja aí que beleza. Você sabe que vai. Vai dar, rapaz. Vai dar pra comer uma batatinha. Aqui é gostoso. Batata frita. Batata na. Na brasa, né? Olha. Rapaz. É bem que o povo fala, viu? Quem planta corre, né? Aí, eu tenho um ditado aí, que um cara plantou um tanto de melancia, e a hora que as melancias estavam no ponto, ó, o cara foi lá e roubou a melancia do cara. E o cara chegava lá, indo ladão de melancia, ainda agarrava, olha lá assim, ó, planta tu, colha eu. Planta tu, colha eu. Aí um dia o dono das melancia falou, eu vou sondar esse ladrão. Ficou na moita lá, né? Olha aí, gente. Ficou na moita lá. Na parte da noite, escurecendo. Quando vê, chegou o ladrão de melancia. O ladrão de melancia já chegou e falou assim. Planta tu, colha eu. Planta tu, colha eu. Tirando, ó, sarrindo. Plantou, né? O dono da melancia saiu lá da moita com a vara. Aquele falou, planta tu, planta eu. O dono da melancia falou assim, cacunda tu e porrete meu. Ai, ai, ai. Ô, gente, isso aqui vai dar batata demais. Olha aqui pra vocês verem. A bicha deu de pelota mesmo aí. Meu Deus. Olha aqui. Vamos estar com cuidado, senão perdi isso tudo, né? Olha aqui. Deixa eu ficar aqui, ó. Olha que pelota de batata. Pátia, vai dar para comer uma batatinha frita hoje, é cozido. Beleza? Arrancar na mão, né, pra não... Você viu o jeito que eu plantei batata aí, né? Eu deixei a rama no saco. Período de uns 3 dias. E depois eu fui fazendo pisaleira primeiro, né? Fui fazendo a... os reguinhos na leira e fui plantando. É o que deu aí, olha aí pra vocês verem. Aqui, ó. Veja só. Um,
2 palmos só que eu cavuquei. Olha o tanto de batata. Meu Deus do céu. Olha aí. É batata demais, não é? Tá meio nova ainda. Mas e? Olha, veja. Veja só. Maravilha. Aí vai, é? Meu Deus do céu, hein? Tanto que Deus é bom, é, rapaz? Você planta um coisica tua. Olha o mundo que dá. Olha, gente, olha o pedacinho que eu coloquei aí. Não vou colocar mais não, porque, né? Olha o tanto pra baixo aí que falta. Só que agora eu vou consumindo devagar isso aqui, ó. E elas vão crescendo, né? Olha o tanto que falta aí pra arrancar. E isso aqui vai crescer ainda, tá novinho, olha aí. Veja. Pessoal, isso aí, como se diz, Deus da terra é para nós trabalhar nela, né? Então a gente plantando, a gente colhe. Então isso aí é mais um vídeo para vocês, é um vídeo simples. Mas se vocês gostou aí, vocês comentam, compartilham. Ajuda nós aí a completar os 1000 inscritos aí, se Deus quiser. É para já nós tá completando 1000 inscritos aí através da ajuda de vocês aí. Fica com Deus, pessoal. Até o próximo vídeo.